Pessoal, boa noite. Aqui é o Carlos e eu vou estar gravando um vídeo aqui para vocês, né? Uma série de vídeos sobre desenvolvimento pessoal, né? Que fala sobre segredos do sucesso e muito mais. Bom, eu queria estar começando lendo para vocês esse artigo que eu achei aqui, né? Que fala sobre uma teoria, né? Que é a teoria dos ganhos marginais, que é a agregação dos ganhos marginais. Esse termo aqui, pessoal, essa teoria eu não achei originalmente nesse artigo. Eu achei no livro Hábitos Atômicos. E para quem quiser estar adquirindo o livro, tá, eu vou estar deixando na descrição o link aí logo abaixo. Eu gostaria de estar compartilhando com vocês a ideia desse artigo, que eu acho muito top. Vou começar lendo para vocês. Tour de France: a teoria dos ganhos marginais e o que a propaganda tem a ver com isso. Eu não vou falar de propaganda, tá, pessoal? É mais isso aqui mesmo, a teoria dos ganhos marginais. O importante é isso aqui. Nenhum ciclista britânico tinha ganho o Tour de France, nunca. Pois foi justamente esta missão que Dave Brailsford, o diretor da equipe do Reino Unido, recebeu. Algo como o treinador do Chile receber a missão de ser campeão do mundo. Possível? Sim, provável, muito pouco. Brailsford colocou em prática um conceito conhecido como agregação de ganhos marginais. Embora o nome seja pomposo, o princípio é muito simples: melhorar tudo o que você faz em 1%. E logo abaixo ele vai dando um exemplo de como ele fazia isso. Aqui, ó. Ora, 1% não é uma meta impossível de ser alcançada. Na verdade, é uma melhoria tão pequena que às vezes nem pode ser observada. Mas junto de cada pequeno ganho, o resultado pode ser incrível. O interessante também, pessoal, é que se você, em vez de você fazer uma coisa assim, até uma coisa muito grande, né, para quem não está acostumado, por exemplo, correr uma maratona, você, por exemplo, correr, sei lá, um quarteirão, dois quarteirões no começo, faz com que isso se torne atraente para o nosso cérebro e fica mais fácil a gente, assim, começar. É que o mais difícil para a maioria das pessoas é começar. E quando você coloca como para você uma meta de melhoria, né, pequena, fica mais fácil você começar. Continuando aqui. Eles começaram pelo básico: treinos, ergonomia dos bancos, peso dos pneus, mas não pararam aí. Mudaram o gel das massagens, levaram travesseiro e colchões que os ciclistas já estavam acostumados para melhorar o sono, mudaram até o lugar onde o ônibus da equipe estacionava, para os atletas caminharem menos depois das provas. Eles buscaram 1% de melhoria em tudo. No livro, pessoal, ele fala também quando eles, que nem, por exemplo, eles tinham os caminhões da bicicleta, né? No interior do caminhão eles deixavam tudo branco, porque se tivesse alguma uma poeirinha ali e tal, ele ficaria mais fácil de detectar. Eles também passavam álcool no pneu das bicicletas para melhorar a aderência dos pneus da bicicleta. Eles chegavam até assim lavar as mãos, né? Eles treinavam questões de higiene, né? Para correr. O risco de assim deles ficarem gripados, ficarem doentes por alguma razão, diminuísse o risco. Então até nisso eles buscaram uma melhoria de 1%. A meta era ganhar o Tour de France em 5 anos, mas alguma coisa saiu errada. Ele está sendo irônico aqui, né? Eles ganharam apenas 3 anos depois, né? A gente vai tentar ganhar 5 anos depois, mas só levou 3. Em 2012, o primeiro britânico subiu no lugar mais alto do pódio. Neste mesmo ano, Brailsford treinou o time olímpico do Reino Unido, que ganhou 7 das 10 medalhas de ouro do ciclismo. No ano seguinte, mais uma vitória no Tour de France. Em 7 anos, eles ganharam a tradicional prova 4 vezes. Então, para vocês verem, pessoal, quando você foca, né, naquilo que você controla, eu acho que a essência dos ganhos marginais é isso, os resultados eles crescem de forma relativamente rápida e de forma astronômica. Ganharam 4 vezes seguidas. Eles tinham um histórico de azar, o time da Grã-Bretanha. Os britânicos, antes de eles começarem a treinar desse jeito aqui, tinha gente que não nem chegava a vender bicicleta para eles, porque eles achavam que se as pessoas vissem os britânicos comprando equipamentos deles, as pessoas não iam comprar, porque eles iam associar o fracassado, né, alguém que não, um time que não ganha nunca. Ah, se ele está usando essas bicicletas, então eu não vou comprar. Então tinha pessoas que nem faziam negócio com os britânicos por causa disso. Vocês veem que tão feia que estava a coisa. Eles começaram a aplicar isso, né? Essa agregação de ganhos marginais. Melhoria de 1% de praticamente tudo. E eles ficaram. Eles foram.
em 7 anos, eles ganharam a tradicional prova 4 vezes. Tão poderoso que é essa simples técnica. Continuando aqui. Nossa cultura tende a celebrar somente as grandes vitórias. Mas a cultura popular já nos disse que Deus está nos detalhes. Grandes vitórias nada mais são do que a soma de pequenas conquistas. Pense no mercado da comunicação. Pense no seu dia a dia. Fazer reuniões 1% menos dispersivas. Briefings 1% mais claros. Trabalhar 1% mais focado. Por exemplo, imagina você fazer alguma coisinha bem pequenininha que aumente seu foco. Às vezes é você mudar o lugar onde você estuda ou trabalha. Às vezes você fechar a porta. Ou às vezes é você, sei lá, dormir um pouco mais. Enfim, uma pequena coisa que você faz no começo dá uma melhoria gigantesca no resultado final. Que foi o que eles fizeram. Se preocupar 1% menos com problemas imaginários e mais com os reais, né? Nossa, quanto tempo da nossa vida, todos os dias a gente passa se preocupando com coisas que não valem a pena se preocupar, né? Imagina se a gente ficasse 1% menos preocupado, o resultado que a gente não teria. Que diferença isso poderia fazer no final do processo, né? Que o poder do negócio é o quê? A beleza do negócio é no você faz uma pequena mudança no começo do processo, mas você tem uma grande mudança no fim dele, né? E tem um livro até, né, que é do O Poder do Hábito, né? Eles chamam isso de hábito angular, né? No caso aqui é um princípio angular, né? Que você muda, por exemplo, o ângulo de um triângulo em pouquíssimos graus, 2, 3 graus, 5 graus, mas quando você vê lá na frente no outro vértice, né, no cateto oposto, você mexeu quilômetros, né? Porque é lá na frente, né? E essa é a beleza desse princípio de ganhos marginais. Nenhuma mudança é tão pequena que não mereça ser feita, nem tão grande que não possa ser alcançada. Se você quer melhorar, mude aos poucos, continuamente, porque loucura é fazer tudo sempre igual e esperar resultados diferentes. Aqui terminou o artigo. Então é isso, pessoal. Eu recomendo você estar lendo de tempos em tempos, né? Estar relendo esse artigo. Vou deixar o link do artigo na descrição. Para isso entrar no subconsciente de vocês, sabe? Deixar essa ideia ruminando lá dentro. Ou então assistir esse vídeo várias e várias vezes. Para isso entrar no subconsciente de vocês. Porque é um princípio muito básico. É uma das coisas que o livro do Hábitos Atômicos fala, né? E tá bem resumido aqui, bem clara, bem cristalizada aqui nesse artigo. Bom, por hoje é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe seu joinha aí pra estar ajudando o canal. Comente aí, eu digo o que você achou, né? Fale se você tem outros princípios como esse, de ganhos marginais, deixa aí no comentário. Compartilhe esse vídeo com alguém que você acha que pode estar gostando desse vídeo. Se inscreva no canal para novas notificações. E até o próximo vídeo.